in for a cleaning. Plus he got your attention, eh? Pull him out. What? And that's just the first call. I can't see. What? Cameron, pega fogo. What? Filhozão, pega fogo. Crap, it's gone postal! Send it back. Boom! Oh, you, Mr. Grumpy. Olha, defende. Olha que delícia. Perfeito. Ah, se cura. Se cura, se cura. Se cura. Aí. Fantastic work. Area remains unbreached. Nasty looking strike, folks. Damn it. Nossa. Ah, levei um salve de novo. You know me now, don't you? Almost. Don't mind if I do. Vai, corre. Impressed. Your work was flawless. Nossa. Nossa. Porra, não tá carregado. Wait a tick, reloading. Bossy got your attention, eh? É, bom. Ah, você voltou? Eu vou cair. 10.
Allez, pas laisser en courir. Boa. Ah, carrega, pô. Ah, vem pra cá. Parado, não. Caraca, tem munição. Tô me curando. Só esses dois, só esses dois. Conseguimos, hein? Tem munição de você? É em cima, pô. Nossa, acabou com a minha vida já. Ah, nossa, que socão que eu levei. Nossa, caí, legal, hein? Sacanagem. Levei míssil desse lado, né? Era. Cara, a vida é muito. Já voltei. Try harder next time. Oh, there is no next time for you.
Nossa, nem tava pouco menos da metade só. Esses bichos é muito forte, né? Putz, quase subi 2 níveis.